Fala galera da AV Center, maior loja de som ambiente, home theater e som profissional do Brasil. Hoje eu vou falar sobre o WLS Wall Player. É um amplificador de parede da WLS, tá? Kit LST 1020, tem que pedir aí qual que é a voltagem, tá? Vou já fazer esse vídeo aqui dele funcionando. Você compra ele no nosso site, você sabe qual que é o nosso site, avcenter.com.br, só digitar aí no seu discador, no Google, onde você quiser. No amplificador, testando ele com a caixa. A instalação dele é muito fácil. Um fio que liga na tomada, o outro fio liga na caixinha. Ligou lá na caixinha, show de bola. Não tem muita coisa. On e desliga e liga físico. Entrada P2. Vem a anteninha. Vem um P2 interno para você ligar uma TV. Aqui é o painel, equalizador, volume, eu passo a música. Ele troca a música do celular, ó. Ó. Vou aumentar o som aqui, ó. Segura. Tá no celular ali do Victor. Ó, vou trocar a música. Ó, trocou a música do celular. Pausou. Player, modo rádio, modo rádio, modo line, modo Bluetooth. Show de bola, bem tranquilo. Ele é 4x2, já vem com a caixinha, vem com controle remoto para você, tá bom? Solta o som, DJ! Sistema de som pra você pôr na varanda, no quarto. Aí, a caixinha pode ser a caixa de embutir, pode ser caixa de sobrepor, pode ser caixa de abelha, pode ser a caixa que você precisar, tá bom? Então, o Wall Player da WLS, amplificador da avcenter.com.br. Espero que você tenha gostado. Ele é rádio, ele é line, que é a entrada auxiliar para televisão, ou P2, e ele é Bluetooth. Você compra no AV Center, é só ligar pra gente que a gente manda pro Brasil inteiro. avcenter.com.br, a maior loja de som ambiente, home theater e som profissional do Brasil.